Boa tarde, pessoal. Olha aí o tanto que ficou bonito. Finalizando aqui a limpeza e higienização do viveiro, né? Já coloquei os pássaros lá dentro do viveiro. Fiz a divisória, como eu tinha comentado lá no primeiro vídeo. Colocar a calopsita de um lado e os periquitos do outro, né? Individual. E tá aí, pessoal. Eles já estão se alimentando. Coloquei mais outros galhos de jabuticaba para área de descanso deles, né? E eles estão aí, pessoal, já se alimentando. Peço para vocês inscrever no canal do YouTube. Está reforçando aí, pessoal, colocando seu comentário, o que você achou, o que pode fazer para melhorar. É só entrar no YouTube lá e colocar, escrever Isaías, canal dos pássaros, e se inscrever lá, tá bom, pessoal?